Eu fui primeiro designer da Volkswagen em 1965, eu comecei. Ainda não tinha uma engenharia, estava para ser formada. E eu comecei com um pequeno grupo, contratando já vários designers. E eu, na Volkswagen existe uma pessoa que, a meu ver, deu todo esse impulso, todo esse apoio para essa engenharia e para a parte de design que veio se formando junto com essa engenharia. É o senhor Rudolf Leiding. Ele foi presidente aqui na Volkswagen do Brasil. Ele acompanhava, orientava, olhava e motivava de uma maneira muito especial todo esse grupo do design. Eu tinha que formar esse grupo, então o Márcio foi o primeiro que eu contratei. Ele tinha ganho um concurso do Salão do Automóvel, fez um estágio na Ghia, na Itália, então ele é um camarada que veio com uma certa experiência. Com ele depois contratamos o Sidney, que era o modelista que faz os carrinhos em escala. O Jota foi um incremento muito forte, é um criador nato, tem um traço muito bom e também tem uma arte de modelagem muito boa. E eu, na época molecão, fui querer trabalhar com automóvel, acabei sendo admitido pela Volkswagen. E fui trabalhar com o Márcio. E fui muito bem recebido. Ele era uma pessoa mais velha, eu era moleque. Me recebeu como um pai, como um amigo, cara, fantástico. Ele, o Rix, o Cláudio Menta, pessoas maravilhosas. Volkswagen, eu trabalhava na Via Anchieta. Daí toda a engenharia foi para a Vemag, né? E lá ficamos sob os auspícios do Dr. Paulo Ivani. Trabalhava com ele o doutor Schmiemann e o Heinrich. Eram mais ou menos concorrentes. O Heinrich vinha da Volkswagen, o Schmiemann vinha da Wehrmacht. Mas quem mandava era o doutor Paulo Ivani. Daí ele recebeu uma ordem, provavelmente do Leiden, né? E nos solicitou esses desenhos, essa primeira leva de trabalho, né? Procurei desenhar o carro bastante baixo e com o vidro muito inclinado. Saiu do jeito que eu queria, eu brigava muito. Nossa mãe. Nunca tive, depois dessa época, um relacionamento tão bom como o que tive com o Jota e a turma dele. E o Márcio Piancastelli e o Jorge Hugo. Foi uma coisa fora de série. Uma experiência que nunca mais foi repetida. O primeiro desafio que aconteceu é que o seu Leiding queria uma carroceria com componentes de chapa rebitados e não soldados. Aí nós tentamos fazer, mas nós chegamos à conclusão que não era viável esse processo de produção. Então passamos ao processo tradicional de fabricação de carroceria. Fato único, né, que não se fazia carro no Brasil. Claro que o carro era originário de um carro alemão, né? Nós pegamos o chassi da Variante, né, e realmente construímos um carro novo em cima dele. E o estilo passou a ter um certo valor. Volkswagen tem um exemplar que é o SP1, que seria um dos primeiros modelos produzidos. Primeira versão, motor 1.6, de 1972. E ele está com o nosso acervo bem preservado lá,
junto com demais veículos, não é só o SP, né? Nosso acervo hoje conta com mais de 100 veículos, né? De toda, que conta a história da Volkswagen. E é um resultado de 20 anos de trabalho da nossa equipe com preservação, recuperação, restauração de alguns modelos. A gente possui veículos lá protótipo, ou veículo conceito, que nunca foram lançados. A gente fez, estudou, e o veículo não foi em produção e nunca foi vendido, ou seja, filho único, que hoje está dentro do nosso acervo. Futuramente, passo a passo, agora a gente está tentando ampliar isso com uma área maior, colocar mais modelos e quem sabe, mais adiante, aí, ao longo dos próximos meses ou anos, a gente possa fazer mais, ter mais oportunidades para os amantes do automobilismo, do antigo mobilismo e até mesmo os amantes da marca como um todo, de poder ver mais essa história de perto. Volkswagen.